last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Fala galera, tá começando mais um vlog aqui nesse canal. Hoje estamos indo embora de Santarém e vamos tentar finalmente pegar essa balsa que deu uma confusão no último vlog aí. Teve gente que entendeu, teve gente que não entendeu. E é isso, gente. Resumindo a história, o cara vendeu uma passagem pra gente que não cabia a Kombi. Não adianta ir sem a Kombi, entendeu? A gente tem que ir com a Kombi. Por isso que deu essa confusão toda, daí ele não queria resolver. A gente teve que quase chamar a polícia pra ele resolver. Esse é o resumão da história. Mas enfim, conseguimos. Só que hoje estamos com um porém. Ontem, nessa confusão toda que teve, a gente passou pelo porto lá e nem pagamos a taxa de 100 reais. Quebra a mola, pelo amor de Deus. Nem pagamos a taxa de 100 reais que eles estavam querendo cobrar lá da gente pra poder. Só porque a gente passou pelo porto deles e a gente achou um absurdo. Uma coisa é tu pagar isso no estacionamento, que tu vai ficar, sei lá, um mês, ou sei lá, 15 dias de estacionamento, ou numa atração que você vai pagar pra entrar, porque você tá lá porque você quer. Agora, colocaram você num porto pra você poder descer do navio, e aí você tem que pagar uma taxa de 100 reais, sendo que eles já cobram caro pra você, tipo, ir no navio. Eu acho assim, tá absurdo demais. Eu falei, não, não vou pagar não. E aí acabou que a gente saiu. Só que a gente tem que voltar pra lá agora, pra lá pra perto, pra poder pegar outra balsa, que a gente tem que pagar outra taxa em outro porto, enfim, né? Não vou nem falar sobre isso. E aí a gente tá com medo do cara vir atrás da gente querer brigar. O Alessandro tá com medo, vamos deixar claro. E daí a gente vai fazer uma rota alternativa aqui. O porto que a gente vai hoje é outro, então assim, talvez a gente não tenha estresse, vamos ver, né? A gente que se mete nessas coisas. Mas é realmente, eu não queria pagar os 100 reais nem ferrando, gente. Pelo amor de Deus, a gente não ia ter que pagar nada se pegasse a balsa lá no mesmo lugar igual a gente ia fazer, entendeu? Então assim, absurdo. Hoje a gente ainda vai ter que pagar, provavelmente, pra entrar nessa outra. Então assim, esse é um dinheirão gasto, tipo assim, por erro do cara. Então assim, o cachorro. O toquinho. Então assim, a gente tá fora da lei mesmo, entendeu? Aceitem, a gente aceitou. E tá começando o vlog de hoje. Paramos aqui na beirinha da rua pra poder comprar corda. Gente, a gente vai pegar a balsa de novo, né? E a gente vai tentar dormir na rede de novo. Só que aconteceu um pequeno acidente com a nossa, com a nossa corda e nossa rede da última vez que a gente tava lá no na balsa. Acabou que arrebentou, daí o Alê foi ali comprar. A gente nem gravou porque nem deu tempo. O Alê caiu de bunda no chão e balançou o barco inteiro, inclusive. Daí ele foi ali, ó, nesse comérciozinho azul, ver se ele compra mais corda. Pra poder ficar mais firme e não ter mais acidente. Ele vai comprar uma grossa dessa vez. Eis que tá aqui comprada a corda, gente. Qual que tu comprou dessa vez? Só tinha corda do Flamengo. Eita, coitado. Ali, o Ali tem uma rivalidade muito grande com o Flamengo. Okay. Mas essa daqui é mais grossa. Pega aí, Lex. Mostra aí, ó. Que não dá pra me mostrar. O quê? Essa é mais grossa, não. É 3 vezes mais grossa. Pra não acontecer nenhum acidente, né? Eu espero que aguente firme. Aí dessa vez eu comprei 8 metros, tava R$2 cada uma. Aí eu comprei pra usar 2 metros em cada rede, que aí de repente ela tem um espaço maior, aí a gente faz uma amarradura igual. Beleza, vou desligar o pisca-alerta, tá? Senão vai acabar com a nossa bateria. Simbora! Por que ele tá piscando se eu desliguei a seta? Acho que ele não quer ir não, né?
absurdas. Com certeza vai rolar. Vai rolar. Esse curto é mais bonito do que o outro, mais organizado, pelo visto. E tem uma estrutura melhor, eu acho, talvez. Não vale o dinheiro, né? Mas, pô, tem que pagar, né? Tudo é prata, então. Tudo é plata. Tudo é plata. E as ruas aqui, gente, tá bem esburacado nesse ponto aqui. Eu botaram até terra pra poder ficar melhor, tá vendo? É só nesse trechinho. É, só nesse trechinho. Que até porque a rua ontem, quando a gente pegou, tava bem asfaltada. Um caminho lá pra Alter do Chão. Aqui a gente tá em Santarém. Metros, logo ali. Tristeza instalada no Alessandro. Vamos ver quanto era. Se for um valor assim, porra, beleza, um valor X assim. Baixo, ok, né? Beleza. Pois é. O problema é que eles pedem um absurdo e o negócio ia cair nos pedaços. É sacanagem. É. Olá, tudo bem? É a Ana Beatriz 5. Ana Beatriz 5, Manaus, né? Isso. Isso. Ele vai embarcar a Kombi. Tá, tá show. Só importa bem aqui mesmo. Quanto? 72. 72. Você aceita o Pix? Sim. Sim. Paga no Pix então. Tem QR Code? É, gente, mais uma taxa. Mas pelo menos aqui, ó, não é estrada de terra e é tudo direitinho, ó, tá vendo? Não é aquele negócio caindo aos pedaços que a gente estava ontem e que o cara queria cobrar 100 reais. Isso aí eu me recuso. Chiquemos. Bom dia. Tudo bem? Bom dia. Oi? Ana Beatriz 5. Ana Beatriz 5. Obrigado, amigão. Obrigada. Bom trabalho, hein? É só ir direto? Isso. Outro colega mais embaixo. Tá. Obrigado. Melhor aguardar. Mas isso aqui sim que é um porto que vale meu dinheiro. Não vale 70 pila, mas beleza, porque vai ser rápido a nossa passagem. Mas tá bem melhor do que o outro. Com certeza. Olha só. Tudo direitinho, bonitinho. Pô. Eu acho que eu abro. Amiga! Quebra-mola grande. Eu acho que lá ele tentou cobrar mais, eu tenho quase certeza também. Não, eu tenho certeza absoluta que ele olhou pra nossa cara e falou 100 reais. Tenho certeza. Mas enfim, aqui pagamos 72, pelo menos temos tudo direitinho e vamos embora daqui, amém? Vamos chegar em Manaus, vamos ver. Ó, quebra-mola alta, hein? Vai devagarinho, só vai arrastar. Ah, lá era grande ali. Era muito longo. Eita, que é um navio mesmo, hein? É grande, né? Os navios daqui são grandes mesmo. O que a gente vai... Não, o que a gente vai não tá aqui não. Qual é o que a gente vai? Ana Beatriz 5. Então, mas não tá aqui ainda. Acho que tá pra lá, ó. Será que cabe? Bem
Tem que caber, Alessandro, não existe outra opção. Ah, é esse aqui, Ana Beatriz 5. A gente vai nesse grandão aqui, olha. Grande, grande, grande. Pelo que parece, a gente entra aqui, olha. Eita, pelo que parece? É, só tem que esperar o cara vir aqui confirmar. Tem que dar papelzinho pra ele. Fala pro cara que a gente já tá aqui. Então, mas é aqui, aí tem que ver. Aqui, ó, na balsa, que já estamos aqui dentro, ó, esperando pra embarcar. E olha só o barco estranho que tá passando lá, gente. É muito grande, parece um trem, só que dentro da água, olha isso. Não acaba o fim dele, ó, ele começa aqui e não acaba, ó. Ele tá vindo, vindo, vindo e não acaba. Como faz curva com um negócio desse? Eu também não sei, não. Ah lá, o fim dele chegou lá, ó. Ó. Pô, mas é outro barquinho que parece que tá rebocando ele agora. É, um barquinho que tá rebocando ele. Nunca tinha visto um barco desse tamanho, não. Parece um trem, só aqui na água. É. Com certeza ele tá rebocando ele. É. Conseguimos estacionar aqui, ó. Conseguimos estacionar com as portinhas, as duas portinhas que a gente queria pra cá, pro mar, e ainda ficar a pontinha. Agora eles estão botando o caminhão aqui pra entrar, ó. E daí a gente vai se retirar. Inclusive a gente recebeu um aviso aqui que normalmente não pode, tipo, dormir dentro da Kombi quando tiver o barco tiver em movimento, nem acender luzes, porque pode ofuscar. Só que a gente dormiu, todas essas balsas que a gente veio, a gente dormiu, não teve problema. E as luzes, como a gente tem blackout nas janelas, nunca fica acesa. Não fica aparente, então não atrapalha ninguém. Então a gente vai se enrolar pra ver se a gente vai conseguir dormir dentro da Kombi hoje, mas se não rolar, temos a rede pra isso, né? E olha, eles prendem todos os carros aqui. Ah, isso pra mostrar. Pra não ter risco de correr. É, essa balsa aqui prendeu, né? A outra no balsa não prendeu, não, né? Eu não sei se tem maré, se a maré balança muito, porque as últimas a maré não balançou tanto. A não ser, é claro, de lá de Itapagaceira. De Belém. De Belém pro Amapá. Isso aí. Amapá, e balançou um pouquinho. A gente tem, ó, eu botei até um ressalto lá. Ai, meu Deus, cura que eu vi. O tamanho do ressalto que eu lhe colocou. Excesso de cuidado temos. Enfim, tá todos os carros aqui amarradinho. A gente vai na Ana Beatriz. Ana Beatriz 5. Ana Beatriz 5, isso aí. E é isso, ó. Mas ó, tá super atrasado. Inclusive a gente ganhou comida grátis, não foi? Cada manhã almoço de graça. Exato. E atrasou um pouquinho por conta de muita coisa que eles colocam, assim, caminhão de banana, tinha caminhão de cebola e tinha que transportar tudo. Acabou que o tempo não deu. Aí no último dia a gente vai ter comida grátis. Então estamos felizes aqui. Vamos só esperar embarcar todos os caminhões. E daí, vambora. Ah, mas a gente tem uma surpresinha pra mostrar pra vocês lá em cima, gente. Bora subir ali pra mostrar? Lá em cima temos uma surpresinha pra mostrar pra vocês. Vou até fazer um tour já no barco de uma vez. Ó, aqui tá o barco, coisinhas, pessoas. Meu, como é que põe um caminhão desse dentro? Ó, tá estacionando aqui. Gente, olha o tanto de banana que tem aqui. Isso tudo aqui é banana. É muita banana que tá levando. Eu acho que em Manaus, eu tenho pra mim que em Manaus não tem produção de banana. Porque olha o tanto de banana que estão levando. É muita coisa, olha, já tá madurando as bananas. Como é que aguenta essa viagem e ainda depois vai pra feira pra vender? Ó, o que eles estão transportando hoje aqui é banana e cenoura. É, não, cebola, não é? Cebola. Ó, mais banana aqui. E até lá o final, gente. Olha. Até lá o final. Olha aqui, até lá embaixo, ó. Banana, banana, banana. Ah, aqui tem melancia. Olha, nossa, olha quanta melancia. Meu. E aqui temos mais banana. Banana. Aqui é o quê? Aqui é tomate. Tomate. É isso, gente. É um de carga mesmo. Olha quanto. Gente, isso aqui é um mundo de melancia. Olha isso. Cabe muita melancia aqui dentro. Meu. Esse foi o tour. Vai até lá na frente. É, vai até lá, gente. Vamos agora pro segundo andar ali pra mostrar mais coisa. A gente
gente tá falando isso pra vocês, gente, porque a gente ficou impressionado. A gente tá aqui há um tempão enquanto eles estão fazendo essa transporte do caminhão pra cá, sabe? E ainda vai vir mais caminhão. Então, tipo assim, é muita fruta que eles estão levando pra lá. Em Manaus, eu acho que eu achava que tinha produção lá, pelo visto, não deve ter não, hein? Eu perguntei pra ir pro capitão, que aqui são 6 capitões que fazem esse trajeto, né? A gente trabalha em turno e escala. Eu acho que cada um dirige 2 horas, mais ou menos. Mas enfim, eu perguntei pra ele, todas as balsas que saem daqui semanalmente, é tudo carregado assim. Muito cheio, gente. Esse transporte cheio de fruta, de, né? Eu tô impressionada. Eu também tô, eu não sabia que não ponte. Embaixo, embaixo tinha. Mas e umas... Nossa, é umas melancia grande, hein? Bonito. Nossa, dá até vontade de vir aqui de noite comer, brincadeira. Aí no pote. Aí no pote. Ó, vamos pro segundo andar aqui pra vocês verem. Aqui temos a área de escadas. O Wi-Fi, ó, é adquira sua senha no bar. Ou seja, eles cobram R$35 pra você ter a senha. Pra você poder usar o Wi-Fi. Mas isso é assim em todos os balcos. É. Barcos, todas as balsas que a gente pegou nesse trajeto todo. Eu acho que a gente acha que eles usam Starlink e por isso que eles cobram uma taxa, que assim ajuda a pagar também, né? Porque Starlink é caro, né? Aqui é um ambiente climatizado, né? O ar condicionado. Tá aqui dentro. Tyler. Tem mais dois andares aí em cima. Mas eu não vou, não. Vamos pro ar, mano, por favor. Gol, gol, gol. Tô com pressa. Eu já tô com calor. Aqui, ó. Mais redário pra vocês. O pessoal que não veio de motorhome, dorme no redário. Vamos ver se vocês vão. Você, alguém desse negócio adivinha a surpresa que é. Tá. A surpresa aí, ó. Ó, quem tá de volta. Aí, ó. A gente conseguiu se encontrar, fazer a façanha de se encontrar na balsa pra ir pra Manaus. Quer melhor que isso? Olha, eles acabaram de sair de uma balsa que eles ficaram quantos dias? 4 dias? 4 a 5 dias. 4? 3 dias numa balsa. Estão pegando essa aqui que é mais 3 dias, ou seja, 6 dias dentro da balsa. Isso aí. Então assim, guerreiros. Já viraram índio, né? Dormindo na rede, né? Tá acostumado já, né, Thaís? Já estamos acostumados. Um dia mais de boa. Depois dá uma dorzinha. Depois de uma torcida nas costas. Aqui pedimos frango assado e aqui guisado. E aí, guisado, ó. Não, isso é caro pra matar. Também acho. Mas enfim, a gente vai comer aqui com o pessoal hoje pra poder comemorar que a gente tá se encontrando. E aqui eles vão dividir um prato. Olha só como é que eles são fitness. E a gente pediu um pra cada, porque a gente é olho grande. O Alê falou que não almoçou, então ele vai comer tudo, né, Alex? Ele falou assim: tô com fome. Oh.
acontecendo aqui, gente? Olha só, só pra avisar. Hoje dormi sozinha na Kombi. E olha, foi um negócio diferenciado, gostei, tá? O Ale ficou lá pra dormir na rede com o pessoal e acabou que eu não consegui dormir lá. Eu guardei a minha cama. E aí também era uma oportunidade de eu dormir sozinha na Kombi. Eu nunca dormi sozinha na Kombi. Sempre dorme eu e Lexi. Então, desde que a gente se conhece, né? Então, assim, dessa vez dormi sozinha na Kombi. Foi uma experiência bem ok, com balançar do mar aqui. O cara lá tinha falado que a gente não podia ficar aqui dentro, só que depois ele falou que ele ia fingir que não viu e tava tudo certo. Só não podia acender a luz, porque senão ofusca, né, a visão dos outros pessoal. Só que eu falei pra ele que tem blackout aqui dentro, então ele nem ligou pra nada. E é isso, dormi aqui sozinha. Mas aconteceu algumas coisas enquanto eu tava dormindo que eu não me liguei, mas eu vou mostrar pra vocês daqui a pouco. Primeiro eu vou mostrar pra vocês onde é que o Alê dormiu, se ele gostou de dormir na rede, enfim, a opinião dele. Ele tá lá em cima no redário. Eu vou lá em cima pra poder ver agora qual é a opinião dele. Eu acho que ele já acordou, porque eu tinha visto ele ali em cima na hora que eu acordei. Só que aí eu acho que ele se escondeu de novo pra fingir que tá dormindo, porque ele é desses. Vou pedir a opinião dele pra ele ver o que ele achou de dormir numa rede pela primeira vez, que ele também nunca tinha dormido em rede. Vamos ver se hoje a gente troca, porque eu não gosto de deixar a Kombi sozinha, essa é verdade. Então, assim, um dos outros motivos que eu também quis vir pra Kombi é porque se a Kombi ia dormir aqui sozinha, a gente ia dormir lá. Aí, tipo, se hoje pelo menos ele dormir aqui e eu dormir lá, eu acho que dá pra dormir. Deixar a Kombi sozinha, quando tem a opção de dormir nela, eu não deixo. E, gente, agora eu vou mostrar pra vocês onde é que o Alê dormiu. O Alê dormiu aqui na rede com o pessoal, ó. Tá viagem de casa aqui dormindo, Thaís tá ali igual um casulo aqui, não dá nem pra ver a bichinha. E Alexandre tá aqui também, igual um casulo. Mas eu já sei que ele tá acordado, ele tá fingindo agora. Uma vergonha. Corte. Dormiu de óculos e de aparelho ainda por cima. Olha pra cá, Ale, eu já falei que você tá acordado. Para de mentir. Não quero. Aqui, fala pra eles como é que foi dormir numa rede, que eu quero a sua opinião. Foi bom. Eu só não gostei dessa luz azul aqui na minha cara, de madrugada. Aqui eles apagam tudo, aí fica só essa luz azul aqui, porque não pode ter claridade lá fora. Eu acordava e botava assim. Aí eu acho que eu fazia assim, aí a luz vinha na minha cara. Eu acordava de novo. Entendi. Mas gostou de dormir na rede? Não é ruim, não. Aprovado? Essa aqui, ela escorrega muito, né? Aí você tem que ficar se ajeitando e tal. Mas... E como é que foi dormir sem a sua mulher depois de 4 anos dormindo com ela? Foi ótimo. É o que, Alessandro? Foi ótimo. Você quer apanhar? Não quero, mas foi ótimo. E como não bastasse tudo que já aconteceu, olha o que aconteceu. Como é que era? Encalhou. Encalhou a embarcação, gente. Aí foi dividir. Todos os homens estão aqui embaixo pra poder fazer peso. Eles acham que os caminhões estão muito pesados ou tá mal distribuído, sei lá, porque tá encalhado. E as mulheres estão todas aqui em cima. Aí tá todas as mulheres aqui em cima. Aí tá todo mundo lá embaixo esperando. Eu não sei o que, que eles estão esperando, não é? E tem um barco aqui puxando aqui do lado. É. E tem um barco aqui, gente, tentando puxar pra ver se desencalha. Ó. E detalhe, Thaís falou pra mim que tá aqui encalhado desde meia-noite e eu dormindo. 10h30. Gente do céu. É muito tempo pra ficar encalhado. E eu nem me reparei, eu tava lá na Kombi, eu tava dormindo sozinha lá na Kombi e não reparei. Mas enfim, é isso. Um monte de gente andando em volta da Kombi e eu nem aí. Pra tu ver como começou, né? Pesado. O sol tá começando a estalar por aqui, então a gente já veio. Em vez de ficar aqui de camarote, a gente veio aqui pra trás. E, gente, até agora nada de desencalhar. Aí eu falei com a Thaís aqui que o jeito vai ser a gente pegar e ir nadando até a superfície. Que a superfície é logo ali, tá vendo? A gente vai ali, pronto, porque até agora nada de desencalhar. Olha, gente, tá difícil essa viagem pra Manaus. Eu acho que não é pra gente ir pra Manaus. Eu tô começando a me dar conta disso. Agora o barco mudou de lado, ele tava lá atrás pra tentar desencalhar o fundo. Daí agora ele veio pra cá. Eles vão tentar outra estratégia. Pelo que parece, desse lado de cá tem 4 metros de profundidade. E aqui não tem isso, por isso que encalhou. Aí eles estão tentando jogar o barco pra lá, pra poder ver se assim desencalha e a gente consegue seguir. Só que tá difícil. Botaram todos os homens aqui pra fazer peso, mas até agora nada. E é esse barquinho aqui, pequitinho, que vai desencalhar.
E é oficial, acho que agora a gente desencalhou. Podemos voltar pro ar-condicionado que tava desligado. Vai ser só alegria. Vamos ver se agora a gente chega em Manaus. Olha o barquinho aqui embaixo, ó. Acho que ele fez o trabalho dele, desencalhou nós. Tá todo mundo voltando pra cá pro ar-condicionado. O pedário tá começando a ficar cheio de novo. E é isso. Pelo que parece, eles conseguiram desencalhar o barco aqui. Porém, eles estão andando muito devagar. Nem parece que estão andando, na verdade. É. Então, a gente não sabe se vai trocar de barco, o que, que vai fazer, se só vai passar essa parte da baía aqui que está bem rasinho e vai começar a aumentar, acelerar depois. Ou se vai pegar um rebocador e vai colocar atrás e vai rebocar a gente. Então, a gente está na expectativa das próximas horas a gente conseguir acelerar para a gente conseguir chegar a tempo. Não sabemos. Vamos fazer um almocinho por aqui, porque também não adianta ficar pensando nisso. Hoje eu vou fazer uma macarronada. Como sempre, né? Normalmente faço macarrão, mas né? Não sei o que eu vou colocar, de repente eu vou colocar salsicha, ovo, não sei. Depende do que tiver na geladeira. É isso. Eu sabia que tinha que completar com isso. Concluindo. Ai, ai, gente. Olha, mas tá andando bem devagarinho mesmo. Nossa, nem parece que tá andando, ó. Mas tá andando, porque, tipo, dá pra ver, tipo, que tem um movimentozinho. Mas é muito... Nem parece, essa é a verdade. Mas, enfim, estamos aqui, né? Na expectativa. E com fome. Menino, tá numa rapidez hoje, hein? Tá calor mesmo, hein? Cozinha e organiza a casa ao mesmo tempo. É por isso que eu quero casar com você, entendeu? Eu sou maravilhoso, rapaz. Ai, meu Deus. Oh, meu Deus. Tem dia que ele acorda assim, gente. É, pelo visto foi bom dormir na rede, né? Tá de bom humor? Foi ótimo, oxe. Sobrou uma cerveja congelada? Sobrou e tá geladinha, ó. Eita, felicidade. Proibida. Não sei se tem na cidade de vocês, mas a gente gosta. Ele tá congelado, Alex. Nossa. Estupidamente gelado. Essa é a recompensa por ter ficado encalhado desde 10h30 da noite. Ufa. Muito obrigada. Nossa, gelada mesmo, hein? Olha. Não podemos dizer que a geladeira não tá gelando, né? Tá congelado. É, ela tá funcionando muito bem. A senhora me ajuda hoje? O que, que você quer que eu faça? Ah, não. Tem certeza? Eu ia mandar você picar a cebola mesmo. Pode deixar que eu faço. Aí é difícil, né, Alex? O pessoal vai falar que eu não faço nada. Quer picar? Eu deixo você picar. Ah, você tem que deixar, exatamente. Porque senão...
Ai, ai. Mas você tá com pressa, melhor tu fazer mesmo, porque eu faço devagarinho, tu vai ficar nervoso. É, o tempo que eu levo pra demorar pra cortar uma cebola, lá demora pra cortar meia. Ou até menos. É que eu quero que fique bonitinho. Ah, tá. Corte da cebola tem que ficar milimetricamente igual, é isso? É isso. E ó, gente, o molho hoje é tamanho família. Por quê? Porque a gente vai tá fazendo comida não só pra gente, estamos fazendo pra gente e pro pessoal do Viagem de Casa. Daí a gente já separou aqui, ó, 4 pratinhos. Daí a gente vai botar nos pratos e comer lá em cima. A comida aqui tá R$25 o prato. E eles também já estão dividindo o prato de comida há 5 dias, 6 dias. Não, eles falaram que era 3, eu não entendi. Tipo, eu achei que era 4 dias de viagem. Enfim, é 5 dias, 4 dias. É porque assim, eles já estão dividindo, comprando um e dividindo com os dois. Então hoje eu vou fazer um almocinho caprichado aqui, né? Vamos encher esses pratos aqui, todo mundo vai ter que comer. Todo mundo encher o bucho e comer bem, né? Isso aí. Só que a gente vai comer lá em cima no barco, porque lá tem ar-condicionado, aqui tá muito quente. Não dá, não tá sem condições. Aí a gente comprou, olha só, o tamanho família desse Hens, a gente adora comprar desse Hens. Dá uma diferença boa no molho. E é isso, ó. Vamos passar pra cá, fazer um molhinho bom. E é isso. Encher o bucho. Encher o bucho. Vou pegar mais uma escanteira aqui. Tá um pouquinho de páprica defumada. Ai, ai. E esse é o nosso, a nossa macarronada com salsicha. E esse é macarrãozinho diferente que a gente gostou dele. Que ele é em conchinha. Esse tem um pouco menos de semola. É, o Alessandro tem um preconceito com semola. Olha, tem um preconceito muito grande. Vamos acabar rápido que a gente vai. Vou parar de gravar, vou parar de gravar. Vou começar a borbulhar ali. Eu vou jogar chama aqui. Vai, pega, pô. Você tá falando porque você tá sofrendo, daí eu tô com pena. Então sai, chega pra lá pra gente ficar no ar, vai. Chega pra lá, pelo amor de Deus. Vem. Isso aqui é o melhor amigo do Alê, gente. Muito quente. A gente quase que pensou em comprar o almoço lá, porque tá tão calor que a gente quase pensou. Pô, 25 conto. É. Não vale a pena, não. Ai, ai. Ontem a gente comeu só pra poder experimentar, ver um dia como é que é viver, tipo, no barco, né? Mas já deu de experimento. Café da manhã é R$15. Eu nem sei o que que vem, mas eu comprei pãozinho ali, uma mortadela que é baratinho. Aí... dá pra quase uma semana com aqueles pão ali, né? Pois é, e não é R$15. Tá espirrando na cortina tudo. Ah, Alessandro! Tô me controlando aqui, hein, menino? Não é minha. A culpa não é minha. Uma parte é minha. É, uma parte é sua. Ó, foi caprichado, hein? Acho que esse daí vai ser o nosso melhor macarronado que a gente já fez, bebê. Olha só, deixa eu fechar esse fogo aqui. Ficou bonito. Nossa! Falar pro Luiz que a gente vai querer um aumento como amigo. Vai querer um aumento? É. Porque olha, agora a gente vai querer ficar tipo lá em cima na lista de amigos dele. A gente vai ter, a gente merece esse aumento, entendeu? Olha isso, como é que ficou bonito. É, ficou bonito. Olha. Agora vamos? Vamos botar nos pratos e vamos embora. E ó, tamo aqui comendo, gente. O pessoal tá comprando almoço, até uma filhinha ali que o pessoal tá comprando almoço igual a gente comprou ontem à noite. E a gente já trouxe nosso próprio almoço. Nós ganhamos comidinha na cama aqui, porque nós tava deitado e chegou a comida. Você não me mata. Gostei. Gostei.
fui lá tomar banho rapidinho pra poder ver se refrescava. E nesse meio tempo, adivinha, gente? Encalhamos de novo. Não tô nem acreditando. Ó, tá o barquinho ali pra ajudar a ver se a gente sai daqui, né? E a gente tá encalhado aqui, ó. Inclusive, gente, a seca tá tão grande aqui em Manaus, que a gente tá chegando em Manaus. Tá chegando não, né? Tá longe, hein? Mas enfim, tá tão grande aqui no Rio Amazonas e tal, que isso aqui tudo era pra ser água. Só que, ó, é pra ser água até lá onde tá verde, tá vendo? Só que tá vendo? Tá tudo seco. Por isso que o barco tá encalhando bastante. Então, meus queridos, se a gente chega em Manaus, não sabemos, porque tá difícil. Não sabemos, e temos hora, tempo pra chegar lá. Pois é, mas vamos ver, né, gente? Vamos pensar no positivo. Olha, eu vim passar um cafezinho, porque Thaís e Luiz e Alessandro são viciados em café. Extremamente viciados em café. Então eles se revezam pra fazer café. Ontem foi Thaís que fez, hoje foi o Alê fazer, porque são tudo viciados. Daqui a pouco eu vou tomar um banho, porque não dá, não. É, eu já tomei o meu. Tomei o meu e já tô suando, então assim, não recomendo também não, olha. Não adianta de nada. Mas é isso, gente. Acompanha aí o próximo vlog. Se a gente conseguir chegar lá, vocês vão ver aí no próximo vlog. Se não chegar, vocês vão ver também. Enfim, já se inscreve no nosso canal se você caiu... Eita, pode passar, moço? Nada, já se inscreve no nosso canal se você caiu de paraquedas nesse vídeo. Deixa seu like, ativa o sininho. E é isso, gente. Tá sendo uma aventura esse rolê aí. Até de andar o de próximo balsa. Vlog, hein? Tá sendo uma aventura esse rolê aí de andar de balsa, mas a gente tá na expectativa que a gente vai conseguir chegar. Agora pode gritar, agora é oficial. Até o próximo vlog!